Não adianta fugir. Não adianta. Meu nome é Maria Clara e eu sou a bolsista do projeto Guias de Ecoterapia. Agentes responsáveis pelo retorno dos cavalos às sessões ecoterápicas aqui na APAE da cidade de Areia. O nosso projeto é coordenado pela professora e doutora Maria Linda Almacir da Costa, juntamente com mais dois voluntários e a equipe da APAE. O cavalo. A ecoterapia é um método terapêutico que visa ajudar no tratamento de pessoas com necessidades, sejam elas físicas ou mentais, usando o cavalo como estudo. As práticas de ecoterapia são coordenadas por uma equipe interdisciplinar, composta por um pedagogo, fisioterapeuta e o guia. É o cavalo em ação, dá um abraço. Manda um beijinho. Faz um carinho. Importante lembrar que também foram feitas postagens na plataforma Instagram como meio de informar a importância da ecoterapia para a sociedade. Mantenha a coordenação, aperta a perna, manda um beijinho. O objetivo inicial do projeto foi avaliar as condições físicas e sociais do animal, para com isso desenvolver exercícios funcionais com a finalidade de mantê-lo capaz e em condições satisfatórias para o retorno das práticas ecoterápicas. Haha! Dá um tchauzinho que acabou!